But you came around, then you knocked me off the ground from the start. You put your arms around me, and I believe that it's easier for you to let me go. You put your arms around me and I'm home. Claudiane e André, vocês resolveram formar o lar de vocês, estabelecer o seu novo lar. Queremos abençoá-los neste momento, neste passo tão importante que vocês dão na vida de vocês. Por isso nós queremos acompanhá-los neste momento de alegria. Nós queremos orar por vocês, pedir para que o Senhor nosso Deus acolha vocês, abençoe vocês e os mantenha unidos para sempre. E que essa união de vocês nesta noite seja fundamentada, né, na partilha, na comunhão, no amor, especialmente o amor que vem de Deus. Alegria que nós apresentamos à comunidade, apresentamos a vocês o mais novo casal, Senhor e Senhora Watanabe. Senhor e Senhora Watanabe.